Baú lendário. Eu quero, mano. Mineiro, bandida, lenhador ou lava round. Partiu? Ah, uma das quatro, uma das quatro, uma das quatro, uma das quatro. Eu não acredito. Tomara que seja. Tá tudo nas tuas mãos. Eu gosto da tua. Agora você convence o seu mesmo, porque a mineração vai ser tão boa.